vivendo a vida. E se a gente quiser, podemos sonhar com um mundo bem melhor que vai chegar. Olha o Patati aí! Patati, patata. Patati, patata. Vocês e desde já, feliz ano novo! Primeiro ano, aliás, primeiro dia do ano de 2024 e nós estamos muito felizes em poder estar aqui, direto do Patati Patatá Circo Show juntinho com vocês. Nós preparamos um programa todo especial, afinal, nós queremos começar 2024 com o pé direito, isso, levando muita alegria e diversão a todos vocês que nos assistem e que hoje estão aqui para brincar com a gente. E quem quer brincar com a gente? Nada melhor do que celebrarmos esse momento! Mãozinha pra cima! Mesmo, eu gosto muito. E olha quem tá aqui com a gente. Topico já escolheu uma amiguinha também aqui. Como já que escolhi. É o já escolheu, né? Foi difícil escolher? Não, porque ela tava muito animada. Foi fácil. Então tá. Então tá bom. Você é a? Jamile. Jamile. Quantos anos você tem, Jamile? Hã? Quantos anos você tem? Oito. Oito? Então, ó, a brincadeira é que som é esse? Nós vamos colocar três sons diferentes no nosso radinho. Você vai escutar e dizer pra gente que som que é, tá bom? Tá fácil, hein? Vai lá, Patatá! Vejam só, que som é esse? Não pode soprar, não pode soprar, não, não pode, pode soprar. Soprar! Vamos lá, Jamile! Assim. Que som é esse? Avião? Avião? Vamos colocar de novo? Mais vai, uma vai. Vez, bem alto pra ela ouvir. Não pode soprar, hein? Qual que é? Elefante. Tem certeza? O elefante faz assim? Como é que o elefante faz? Ó, eu vou te mostrar, faz assim, ó. Não
não foi muito bom. Esse é um patafante. Eu vou pedir auxílio pro Flop da próxima vez. Vamos para o segundo som. Lá atenção. Vai. Olha o som. Que som é esse? Cavalo. Cavalo? Tá bom, daqui a pouquinho a gente vai conferir, tá bom? O último som. Atenção. É aqui pra notar, aqui o botão, aqui, ó. Pera aí que eu fiquei na dúvida, de novo. Que som é esse? Vaca. É uma vaca? Tem certeza que não é um boi? Boi. É, um boi, uma vaca. Vamos ver. Então vamos conferir pra ver se a Jamile acertou todos os sons. Se ela acertou, ela vai ganhar prêmio, tá bom? E vocês vão ajudar a gente a conferir, tá bom? Digam se tá certo, se tá errado, se ela acertou. Então digam sim ou não depois do som, atenção. O primeiro som foi esse aqui, ó. A Jamile disse um elefante. Ela acertou? Muito bem! Certa resposta, o segundo som. Ela disse um cavalo, ela acertou? Certa resposta! O terceiro. Ela ficou entre dois. Ela falou um boi, uma vaca. Eu não sei diferenciar. Boi ou vaca? Ela acertou sim ou não? Por maioria dos votos, sim! Ah, pra você também aqui, ó. Um kit do Patati Patatá pra você. Palmas pra ela! Obrigado por ter vindo, obrigado por ter participado. Lembrando que daqui a pouquinho iremos escolher mais um amiguinho pra brincar com a gente. Quem quer brincar? Deus é amor.
no palco e já escolhemos uma amiguinha aqui pra brincar com a gente. Vem cá. Como que é o seu nome? Tabata. É a Tabata. Palmas pra Tabata! Tá gostando de estar aqui no nosso circo hoje? Sim. Aê? O que que você mais gostou até agora? De vocês. Ah! Então, você vai gostar ainda mais porque a gente vai brincar juntinho pra isso, ó. Você tem que escolher um dos dois balões que vai aparecer ali na tela pra você, ó. Essa é a corrida de balões do Patati Patatá. Você pode escolher o balão azul, vermelho e branco do Patati ou então o amarelo, vermelho e verde do Patatá. Qual você escolhe? Patatá. O do Patatá? Você acha que ele vai chegar na frente? Sim. Se ele ganhar, você vai comemorar? Sim. O que que você acha que você vai ganhar? É surpresa, daqui a pouco eu conto, tá bom? Vamos conhecer o próximo amiguinho que já tá escolhido aqui pela Fefa. Você foi escolhido, sabe por quê? Não. Porque você tava animado, como é que fica animado? Ah! E qual é o seu nome? Nico. Quantos anos você tem? 9. Olha, Nicolas, você vai ficar com o balão do Patati. E você precisa torcer pra que o balão do Patati chegue em primeiro lugar. Você acha que vai dar certo, sim ou não? Sim. E você aí de casa, acha que vai dar certo? Vamos conferir com a gente. Brincadeira na tela. Que comece a corrida de balões. Valendo! Olha a torcida do Nicolas. Lá vai. E o balão do Patatá tá na frente. Já abriu uma boa vantagem. O balão do Patati que é do Nicolas tá pra trás. Estamos na reta final. Reta final. Opa, será que dá tempo de o balão do Nicolas alcançar? Ih, lá vai. Ui, pra trás outra vez. Patatá segue na liderança. Vamos ver quem vai ganhar. Cadê a torcida das meninas? Eles estão lado a lado, Nicolas. Lá vai, os dois juntinhos. Empate! O tempo todo parecia que o balão do Patatá ia ganhar. O Nicolas estava tristinho, mas ele correu atrás do resultado e eles empataram. Quem é que pula mais alto? Os dois vão ganhar presente. Aqui pra você, presente do Patati Patatá, me dá um abraço. Presente pra você. Quer deixar um beijo especial pra alguém? Pra minha mãe. Como é o nome da mamãe? Carol. Olha pra TV e fala beijo, Carol. Te amo. Beijo, Carol. Te amo. Obrigado. Oh. E você, quer deixar um beijo pra alguém? Sim. Pra quem? Pro meu pai. Pro papai. Olha lá pra câmera ali, ó. E fala beijo, papai. Beijo, papai. Como é o nome dele? Vando. Como? Vando. Beijo pra ele. Beijo, papai. Vou uma coisa pra vocês. A gente ensaiou aqui e não conseguimos acertar nenhuma. Essa brincadeira tá um pouquinho difícil, mas eu acho que os nossos amiguinhos vão conseguir porque eles têm uma coisa. Eles têm torcida! Com bastante paciência,
bastante determinação, eu tenho certeza que vocês vão ganhar pontos e ganhar essa brincadeira. Então vamos conhecer aqui os nossos participantes, vem cá. Você é a? Ellen. Ellen, palmas pra Ellen. Ellen torce cartinha pra mim. Cartinha? Pra vocês dois. Ai, que legal, Patatá. Depois a gente vai abrir aqui pra ver o que, que ela escreveu. Obrigado. Depois a gente vai ler no nosso programa. É. Vai guardar com muito carinho, tá bom? Obrigado, viu, Ellen? Ó, nós vamos brincar aqui. Eu já vou entregar pra você as suas argolas. Fica com elas na mão. Porque nós vamos conhecer o próximo participante. Vem pra cá. Como é seu nome? Letícia. Letícia, você tá animada? Sim. Você acha que vai conseguir vencer essa brincadeira? Sim. A sua turma tá animada lá. Letícia! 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 As duas terão 5 chances de jogar na trompa do Floff as argolas. Aqui, ó. Então vamos lá. Vamos começar. Faz o seguinte. Tira para o ímpar. Vamos ver quem vai começar. Para o ímpar para ver quem é que vai começar. Vai lá, você quer? Você escolhe. É par. Par. Você a Ellen par, ímpar. Letícia ímpar. 1, 2, 3 e... 10. 10 é par, então a Ellen ganhou. Vamos lá. A gente fica de próximo, não tem problema, aqui, ó, né? Fica aqui, ó. Aqui, nessa linha. Você tem que acertar, vamos lá. Valendo! Fora! Respira, respira! Vai lá. Respira! Muito bem. Restam 2 chances. Calma, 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 calma. Só quando estiver preparada. Vai. Quase. Viu? Respira, respira 2 vezes mais, que agora vai. Lá vai. A Ellen pra sua última jogada. Preparou, apontou e... Na trave. Tudo bem, Ellen. Vem cá, vem cá, vem cá. A vez da Letícia, vamos lá. Letícia, são 5 chances. 5 chances pra você. Você não pode passar daqui. Vai com calma. Vai, vai. Calma, Letícia. Calma, Letícia. Quase. A última. Mais uma chance para cada... Aliás, mais 2 argolas para cada uma. Vamos lá. Calma. Ela já foi de boa. Calma, Letícia. Calma, calma, calma. Peraí. Segura aqui, ó. Vamos começar pela Ellen, que ela ganhou o par ou ímpar. Vem cá, fica aqui na marquinha, por favor. Um pouquinho mais atrás. Aí, daí. Agora, atenção. Respira, Ellen. E vai. Quase. Com licença, que agora é sua vez. Respira. Olha o arremesso. Fala assim, eu nem acreditei. Eu nem acreditei. Mas não desistiu, não é mesmo? Uhum. E vai ganhar prêmio! Isso aí, Ellen. Obrigado pela participação. Foi quase. Obrigado, uau. Ellen. Uhul, ela comemorando pra você. Aê. Cuidado. E só, o importante é não desistir. Por mais que pareça difícil e impossível de acontecer... Isso aí, ela conseguiu, acertou, você viu só, foi uma jogada sensacional. Vai começar! Rebola, vai, rebola, vem, rebola, filha, eu também sou da família, também quero rebolar. Oi, Patatá, você sabe qual é a sensação do momento? Eu sei, Patati, é o bambolê do Patati, Patatá.
Show tá tudo muito divertido. Eu espero que você, aí na sua casinha, esteja se divertindo junto com a gente, porque nós preparamos esse programa com muito amor e muito carinho para todos vocês. Daqui a pouquinho tem brincadeira nova, argola com Flop. Temos que acertar as argolas aqui no focinho do Flop. Mas antes, tem uma super mágica com ele que nos acompanhou o ano todinho, Osama Sato. We'll be right back.
hoje estamos fazendo nosso programa aqui do nosso circo. E o programa tem uma partida de futebol. Escolhemos 4 amiguinhos para brincar com a gente. São 4 chances de acertar. E apenas um deles pode ganhar. Vai fazer o gol. Então vamos conhecer os jogadores desse time, essa seleção em campo. Você, lindão, como que é seu nome? João. É o João. Você é o? Isaac. Isaac. Você é a? Isabelle. Isabelle e? Karen. Muito bem. Cada um de vocês vai poder escolher uma das 4 bolinhas. Vamos começar de lá pra cá. Tá primeiro certo. Pelas meninas. Olhem lá pro telão. Olhem lá Vamos pro telão, ver. Todo mundo. Bolinha na tela. Então... tem a bolinha de número 1, número 2, número 3 ou número 4. Qual bolinha você escolhe? 4. A bolinha de número 4 já é da Isabelle. Você vai ficar com a? 2. Bolinha de número 2 pra... você é a Caroline. Isso, você pode escolher, amigão. A 3. A número 3. E o João, então sobrou pra ele a bolinha número de número 1. Um. Muito bem. Então, agora pode virar de frente aqui. Aliás, vamos, vem aqui pro cantinho comigo. Vem porque cá, vamos amigo. Começar então. Vem cá, lindão. As meninas estão comigo, começando pela bolinha de número 4 da Isabelle. Lá atenção, vai. Patati se prepara para a cobrança. Chutou, a bola viaja em direção ao gol. E... pra fora! Isabelle não foi dessa vez, mas não tem problema. Agora, você escolheu a bolinha de número... 3. A bolinha de número 3 da... 2? Certeza? É de número 2, é. Número 2. Então vamos ver o que acontece com a bolinha de número 2. Patati se prepara pra cobrança. O chute chutou. É muito forte. E... Ai. Defendeu. Patata. Vamos lá. Então agora você escolheu a bolinha de número? 3. Então olha lá pro telão. Patati na cobrança. Ele que escolheu a bolinha de número 3. Patati chutou. Na trave! Ai, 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 será que alguém vai fazer gol? Peraí, faltou a bolinha de número 1 que o João escolheu. Será que você vai fazer o gol, João? Você acha que vai fazer o gol? Sim. Se tinha 25% de chance cada um, já foram 3,75. Vamos ver, restam Vamos 25%. Patati, chutou! A bola viaja em direção ao gol e... Gol! É gol! Não precisam ficar tristes, o importante foi brincar e se divertir, tá bom? Me deem um abraço aqui junto. Obrigado. Podem se sentar, vamos lá. E você, João, olha o que você vai ganhar aqui, amigão. Uma sacola do seu tamanho. Bravo! Parabéns, João. Nosso programa. Você tá gostando, Leandro? Tô gostando, Patatá. Você vai gostar ainda mais, porque agora é hora de dançar com Prisminha! Vamos lá, dança comigo!
vez brincar do que som é esse? Vamos brincar. Vamos lá, e a Fefa escolheu aqui pra gente. Olha, pelo visto as meninas estão mais animadas que os meninos hoje, hein? É isso aí. Como é seu nome? Sara. Quantos anos a Sara tem? 7. Tá muito feliz? Sim. Por isso foi escolhida, não é mesmo? Uhum. Atenção, está preparada para 3 sons diferentes. Você precisa acertar tudo, senão você não ganha prêmio. E você quer ganhar prêmio, não quer? Sim. Patatinho? Vamos lá, primeiro som para a Sara, lá vai. Ai, que medo! Sara, você sabe que som é esse? Leão. Está certa disso? Sim. Como que faz o leão? Muito bem. Então ela já disse o leão. Lá vai, o segundo som, esse aqui, ó. Esse animal é o que nunca diz não, ele sempre fala Qual é esse animal? É uma cabra. Uma cabra? É. Da família. É. Vamos ver, agora o terceiro som, o último. Eu não sei. Eu acho que é um passarinho. Será? É um passarinho do mar. Mais uma vez, pra tirar a dúvida. Mais uma vez, assim, ó. Gente, não pode falar que é golfinho. Patatá! Ela não ouviu. Não, mas é, tá bom. Vamos lá, vamos colocar de novo, ó. Esqueci. Que som é esse? Eu? Golfinho. Golfinho. Então agora vamos conferir pra ver se ela acertou os 3. O primeiro som foi esse aqui, ó. E a Sara disse leão. Ela acertou? Muito bem! O segundo som? Esse aqui, ó. E ela disse cabra. Pessoal, a Sara acertou? O último que ela ficou meio na dúvida. Será que ela acertou esse também? Vamos ver. Lá. Ela disse golfinho. Acertei. Aí ela já falou que acertou. Você o quê? Acertei. Você quer prêmio? Sim. Ela merece ou não merece? Uma sacola de prêmios do Patati Patatá. Dá um beijinho no meu nariz. Todo mundo tá feliz, tá feliz. Todo mundo quer dançar, quer dançar. Todo mundo pede bis, todo mundo pede bis. Quando para de tocar, mais um, mais um. Todo mundo tá feliz, tá feliz. Todo mundo quer dançar, quer dançar. Todo mundo pede bis, todo mundo pede bis. Quando para de cantar, batendo palma e dando grito. Levanta a mão passando energia, batendo palma. De ano novo, primeiro dia de 2024. Nós queremos desejar um ano sensacional para todos vocês. E eu tô aqui com a minha amiga Natália. Tudo bem, Natália? Tudo. Natália, deixa eu te fazer uma pergunta. Por acaso você gosta de mágica? Sim. Gosta? Nós trouxemos um número de mágica que você vai gostar muito. Daqui a pouquinho a gente vai brincar, mas agora com vocês, Osamar Sato! Música.
atenção, senhoras e senhores. Fiquem agora com este efeito inédito. Fixem sua atenção no blazer dentro da cabine e contem comigo até três. Um, dois, três. Bolinha na boca do palhaço. E pra isso temos aqui a Natália. Tudo bem, Natália? Tudo! Ah, tá animada? Sim! Ai, que bom! Você trouxe torcida hoje também? Cadê sua torcida? Olha lá, ó! É Enfeia! Ei, muito bem! Ó, será que você vai conseguir acertar na boca do palhaço? Sim! Então tá, isso aí, confiante! Serão 5 arremessos. Quem acertar mais, ganha a brincadeira. Pode começar. Tá bom, então vamos lá. Ó, fica aqui nessa marquinha aí, pronto. O Tupico vai te dar a bolinha. Lá vai, isso aí, ela chamou na torcida. Vai lá. Quase, mais uma. Quase. Mais uma. Terceiro arremesso, quase. Pra fora. Concentra, vai lá. E um, dois, três e... A última chance, é uma rosinha pra você, vai. Quase, tudo bem, vem cá. Palmas pra ela. Foram 5 arremessos e 1 acerto. Leandro, você acha que consegue acertar mais do que ela? Ela acerta 2. Aê, se acertar 2 em 5. Ganha. 2 em 5. Mas você tem certeza que você vai conseguir? Eu consigo. É isso aí. Não dá pra fazer mais do que 2 em 5? Vamos ver se eu consigo. Vamos ver. Então tá. Vamos se preparar pra jogar? Vamos. Quem é a sua torcida? O Patatá. Eu? É. Tá bom. Então eu vou torcer pra você. Você quer que eu jogue pra você? Vai jogar por mim. Não. Você joga. Eu jogo. Tá bom. Vai lá, Leandro. Cadê a torcida do Leandro? Lá vai. Primeiro arremesso. Uma já foi. Ele tá testando. Aê! Na terceira ele já chegou. Leandro, agora você já empatou e ainda tem mais 2 chances. Ai, pede torcida, será? Pede torcida. Torcida. Calma, respira. Você na terceira acertou 1. Ainda tem mais 2 chances. Você vai acertar mais 1 ou mais 2? Mais 1. Ele falou desde o começo que vai acertar 2 e vamos Atenção. Ver. Atenção. Lá vai, mais uma bolinha Atenção. Pra você. Ainda tem mais 1 chance. Que rufem os tambores. Mas tudo bem, vem cá, Natália. A brincadeira está empatada. Cada um acertou 1, eu acho que os 2 ganham, amigão. Os 2 ganham? Os
os dois ganhou! Eba! Empate! Muito bem, empate pra vocês! Aqui, ó. Fica aqui que Topico vai pegar pra vocês aqui um kit do Patati Patatá pra Natália, outro pro Leandro. Gostaram? Gostaram. Quer deixar um beijo pra alguém? Um beijo pra minha prima Tinar e Filó, e Carol e Miguel. Gosto muito dele. E o Senha também. Tem uma mensagem de Feliz Ano Novo. Feliz Ano Novo pra Cris, pra Mar, pra Solange, pra Mars, pra... pra Patatá, pra... pra Galinha. Vanessa e Tati. Legal! E você? E você, Natália? E você? Uma mensagem pra todo mundo de Ano Novo. É... pra quem? Pra quem que você vai deixar um beijo? A Ju. A Mata. E a Lanche. Diz. A Massa. Babani. E a minha sogra. E pra mim, não? E você? Ah, me dá um abraço. Muito obrigado. Podem se sentar. Faz a mão aberta, todos vocês. Depois você desce o indicador, junta com o polegar. É a letra F do alfabeto manual. F. Junta, separa, junta e separa. Feliz. Feliz. Vamos lá, novamente. Olha as crianças fazendo. Feliz. Ano novo. Ano novo agora é outra coisa. É outra coisa. Tá. Se nós fizermos ano novo, fica português e não Libras. Ah. É. Ano novo, o que é ano novo? É um ano novo. É, e o que é que nós fazemos no ano novo? A gente comemora mais um ano que chegou. Muito bem, nós comemoramos. E comemoramos com o quê? Qual é a figura principal do ano novo? Amor. Amor. E o que é que podemos colocar no amor que a gente pode brindar o amor? Um brinde à vida! Brinde à vida! Então o sinal é de champanhe. Ah. Então, feliz champanhe, feliz ano novo. Que fácil, então é feliz. Feliz ano novo. Todo mundo, feliz. Feliz ano novo. Mas quando queremos falar que o ano é novo, aí nós podemos fazer em Libras. Ano, o sinal de ano. A mão fechada e a outra mão fechada com um movimento circular, que é um movimento da terra com o sol. Da terra girando. Isso. Ano novo. Novo. Passou. Passou. A mesma mão fechada, agora de frente, virando pra cá. Novo. Mas eu gostaria de ensinar mais três sinais a todos vocês. Claro! É o que eu desejo para esse ano novo, no feliz ano novo. Empatia. Veja a mão, garra, é isso. Você coloca no peito, como se estivesse pegando o outro e colocando em você. Empatia. Que possamos ter empatia. E com a empatia, nós temos o amor. O sinal de amor é esse aqui. A mão aberta e depois fecha em seguida. Porque o amor a gente coloca aqui dentro do peito. Dentro do coração bem quentinho. Você pega e coloca dentro do coração bem quentinho. Esse é o sinal do amor. Sinal de amor. O terceiro sinal que eu gostaria de compartilhar com vocês é o sinal de carinho. Carinho, olha que fácil, carinho. Um abraço é tão bom, um beijo é tão importante. Você já deu um abraço pro seu amigo hoje?
Então todo mundo se abraçando. Olá, todo mundo abraçando os amiguinhos. Vamos lá, isso aí. E muito neste bem. Ano, vamos valorizar a amizade, valorizar quem a gente ama e quem tem perto da gente. Por falar em quem a gente ama, professora Rafaela, cadê a Melzinha, hein? A Mel, pra quem não sabe, é a filha da Rafa. Vem pra cá, Mel. Olha a Mel aqui. Oi, Mel. Tudo bem? Me dá um abraço. Que bom te ver. Tudo bem? Sim. Ó, eu fiquei sabendo que hoje, aqui no nosso programa de Ano Novo, você acabou descobrindo um montão de coisa legal no circo, não é? Sim. Ah, é? Você gosta do circo? Amo. Ai, que bom. E ela faz aula de circo e preparou um número pra mostrar pra gente, né, Mel? Vamos ver agora? Com vocês, Mel! Sempre no mundo da lua, porque sou um cientista, o meu papo é futurista, é lunático. Eu vivo sempre no mundo da lua, tenho alma de artista, sou um gênio sonhador e romântico. Eu vivo sempre no mundo da lua, porque sou aventureiro desde o meu primeiro passo pro infinito. Eu vivo sempre no mundo da lua, porque sou inteligente. Se você quer vir com a gente, venha que será um barato. Pega carona nessa cauda de só aula de circo. Era o seu sonho se apresentar num lugar como esse? Sim. Sim. Foi divertido? Foi, como foi? Vira mais pra cá. Como foi a experiência? Legal. Foi uma surpresa até pra mamãe, né? Sim. Mamãe, como é que você ficou vendo ela pela primeira vez assim em cima? Muito orgulhosa. Ah. Uma salva de palmas pra Mel. Isso aí. Obrigado, Mel. Você realizou o seu sonho e eu acho que todo vai inspirar, vai servir de inspiração para muitas crianças correrem atrás dos seus objetivos e realizarem os seus sonhos. Tentar melhor do que já fiz.
buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser, meu Deus que está lá em cima vai me dar toda a coragem que puder, que não me faltem forças pra lutar. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. Faz da minha vida cheia de emoção. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz da minha vida cheia de emoção. Meu destino onde estiver, eu vou buscar a sorte e ser feliz. Tudo que eu quiser, meu Deus que está lá em cima vai me dar toda a coragem que puder, que não me faltem forças pra lutar. Vamos com você, nós somos invencíveis, pode crer. Todos somos um e juntos não existe. Faz da minha vida cheia de emoção. Lua de cristal que me faz sonhar, faz de mim estrela que eu já sei brilhar. Lua de cristal, nova de paixão, faz da minha vida cheia de emoção. Lua de cristal. Espera que a vida seja feita de ilusão. Pode até ficar maluco ou viver na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Toda flor que tem espinhos, você pode se arranhar. Se o bem e o bem existem, você pode escolher. É preciso saber viver. É preciso saber viver. É preciso saber viver. Saber viver, saber viver.
coberta de ilusão. Pode até ficar maluco ou viver na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Toda pedra no caminho você pode retirar. Toda flor que tem espinhos você pode se arranhar. Se o bem e o bem existem, você pode escolher. É preciso saber viver. De braços e coração aberto, com a certeza de que podemos conquistar tudo o que almejamos. Hoje queremos contar uma linda história, relembrando com muita gratidão cada capítulo que escrevemos juntos com você. A Rede Mais Família abriu seu sinal para todo o Brasil. Uma novidade para quem buscava entretenimento sadio e de qualidade. Tudo isso partiu do sonho de um grande comunicador e empresário, Rinaldi Helder Faria. E foi entrando nos lares com o seu carisma e talento, que conquistou o coração de muita gente. Ele mostrou que é possível sim acreditar nos sonhos e fazer uma TV diferente, onde pais e filhos possam assistir todo tipo de conteúdo de modo confortável e feliz. Mas seu coração foi ainda mais longe. E na manhã do dia 26 de julho de 2022, ao vivo, foi dada a largada. Atenção! 3, 2, 1, foi! Para um dos programas mais animados da emissora, o Mais Alegria, lúdico, divertido. Uma produção feita com dedicação e muito, muito amor. Projetada para levar até a sua casa descontração, risos e muita emoção. Tudo isso sob o comando da dupla mais amada do Brasil, Patati e Patatá. O tempo passou depressa. Esse primeiro ano foi muito desafiador. Tanto Patati quanto Patatá sempre estiveram prontos para garantir manhãs e tardes mais animadas. Deixa com as mensagens positivas do querido Patati. Ser criança é bom demais. Vou te dar uma dica. Quer ficar bom em algo? A persistência. É, ela vai te levar quase à perfeição. Com as piadas do Patatá. Eu fui ao médico. E todas as manhãs agora eu tomo leite com pastel. É que ele me disse que era pra eu tomar leite pasteurizado. Entendeu? Leite pasteurizado. Sabe o que é isso? É um médico chinês. Se você está com dor, ele ventilador. Entendeu? Ventilador. E de quebra, com uma variedade de super desenhos. Os melhores desenhos vocês encontram aqui. E claro, por aqui não faltaram atrações. Aula mágica com Osamu Sato. Essa festa é papão. Vamos entrar, vamos. Vem muito bom.
Tem esquetes cômicas. É, vão desaparecer. Um, dois, três e... Contação de histórias. Olá, minha gente. Eu tô muito feliz de estar aqui com vocês. Mas hoje eu tô aqui pra contar uma outra história. Ela andava e, de repente, o estômago da bicha fez assim, ó. Curiosidades. Vamos ver o que, que ele vai aprontar ali. Ah, ele tá enfeitando outro lado, que a dele é double face. É, double face. Double... É que dá pra ir os dois dias de carnaval. Aprendendo com o Pimpão. Mas você sabe o que se comemora nessa data? Sim, muito bem. Os desenhos cheios de vida do vovô. O programa foi criando corpo e os quadros foram aumentando, garantindo a felicidade da garotada. Uau, que desenho lindo! Vejam só! Nada disso seria possível sem você aí do outro lado. O balão do Patati! Normalmente ele é meio atrapalhado. Vamos ver se ele acerta dessa vez. Eu tentei ontem, não consegui, mas hoje eu consegui. Que bom! Tá vendo? O importante é não desistir. Queremos que saiba que estaremos sempre aqui, aguardando sua participação. É muito bom isso. Sua cartinha, seus vídeos. Olá, Patati Patatá, tudo bem? Eu sou de São Paulo. Tudo isso com amor e sabedoria. Tivemos por aqui um super arraia. Uhul! Porque a gente gosta mesmo é de muita festança, uai. O dia das crianças foi super agitado. Uma emoção à parte. E o Natal, então? Ah, o que dizer dessa festa tão emocionante para todos nós, hein? Hein? Foi uma linda celebração ao nascimento de Jesus. Queremos ser cada vez mais presentes na vida de cada amigo. Se você quer sorrir, é com Patati. Se você quer brincar, é com Patatá. Se você quer sorrir e brincar, Patati Patatá. E nesse clima de festa, nós queremos agradecer a todos vocês por mais esse dia, por mais esse programa e esse ano de 2024 seja mágico! Estamos chegando no final do programa, mas ainda é o primeiro programa do ano de 2024. Traremos muitas novidades, alegria e diversão a todos vocês. Muito obrigado pelo carinho. Muito obrigado pela companhia. Muito obrigado, Senhor Jesus, por mais um dia de alegria! No céu tem as nuvens e tem as estrelas. No céu tem o sol e o brilho da lua. No céu tem a noite, também tem o dia. Olhar pro céu me dá tanta alegria. No céu cai a chuva, nas plantas, no mar. No céu dá pra ver todo o planeta Terra. Escala no céu, a força do amor mora no céu, o Criador. Obrigado, Deusão, por guiar os meus passos na vida, por estar sempre em meu coração, por me dar dias de emoção. Obrigado, Deusão, por me dar tanto amor e alegria, por fazer mais feliz os meus dias, por estar sempre em meu coração. Obrigado, Deusão, por guiar os meus passos na vida, por estar sempre em meu coração, por me dar dias de emoção. Obrigado, Deusão, por me dar tanto amor e alegria, por fazer mais feliz os meus dias, por estar sempre em meu coração. No céu tem o sol e o brilho da lua. No céu tem a noite, também
olhar pro céu me dá tanta alegria. Do céu cai a chuva, nas plantas, no mar. Do céu dá pra ver todo o planeta Terra. Está lá no céu, a força do amor mora no céu. O Criador, obrigado Deusão, por guiar os meus passos na vida. Por estar sempre em meu coração, por me dar dias de emoção. De emoção. Obrigado, Deusão, por me dar tanto amor e alegria, por fazer mais feliz os meus dias, por estar sempre em meu coração. Obrigado, Deusão. Olha lá, gente, atenção. 1, 2, 3 e... Quero